Salve, salve, pessoal! Hoje eu trago uma galera muito especial aqui no nosso canal. Você tava com muita saudade deles. Agora eu te desafio a colocar nos comentários o nome de cada criança que você vai ver nessa imagem. Só quem é seguidor raiz definitivamente vai lembrar. Eu estou aqui nesse momento, nessa família maravilhosa, a família do Mikael! Bom dia! É uma das famílias mais alegres aqui do nosso canal e eu tava com muita, muita saudade deles. Vocês estavam com saudade da gente, sim ou não? Sim! Que tamanho a saudade? Grandona. Grandona? Eu tava com saudade da tia Luísa. É mesmo? Eu pois queria tia... mandar um beijo nela. Pois manda um beijo nela. Isso! Ela mandou uma caixa de presente pra você! Coisa linda, né? Por que que a Mirella está desse jeito triste? O que é que tá acontecendo? O que foi, Mirella? Ela não queria tomar banho cedo. Ah, ela não queria tomar banho cedo. Foi verdade? Sim. Oh, meu Deus. Aí pegaram ela, banharam a força. Não, dela. Ai, meu Deus do céu. Vamos apresentar vocês pro pessoal que ainda não conhece. Sim ou não? Gente, quem é essa daqui? Kaeli. Como? Kaeli. Como? Kaeli. Ah, Mikael. Ah! Gente, bora falar assim, ó. Ah! Ah! Essa aqui é a Mikael, tá certo? E esse cara aqui? O Murilo. Fala. Como Murilo. É teu nome? Murilo. E o Murilo tem quantos anos já? 4. Murilo tá crescendo rápido, tá ou não tá? O Murilo já não estuda, fala. Já estuda? Já, meu Deus. Como é o nome da tua professora, menino? Tu lembra? Como é? Como é o nome da tia? Parece que ele tá matando aula. O nome dela é Maria? É. Pronto, tia Maria. Um beijo, tia Maria, pra você. Aqui nós temos a Mirella. Mirella, só de boa. Mirella é muito séria. Mirella, dá um tchauzinho aqui pro pessoal que tá acompanhando. Dá um tchauzinho, dá. Vixe, não, deixa. A Mirella, eu acredito que a Mirella ainda tá acordando. A verdade é essa, né, gente? Mas ela mija na cama. Ela faz pipi? Meu Deus do céu. E você? Eu não mijo. Não? Já tá grande, né? Já tá um rapazinho. Só ela que faz pipi. Ah, mas ela é novinha ainda, né, gente? Aqui nós temos o Ítalo. Ele tem 3 anos. Bate aqui o Ítalo. O Ítalo também tá um cara... O Ítalo tem 10 anos também. Tá grandão. E o senhor, esse aqui é o famoso Mikael. Quantos anos? 8. 8 anos, tá tudo bem? Eu fiz 8 ontem. Quem fez 8 anos ontem? Moisés. Eu tinha 7 anos. Tudo bem, Moisés? Tudo jóia com você? Bom dia. Inclusive, nós trouxemos o bolo do Moisés. Quem quer comer esse bolo? Eu! Pois pronto. Nós vamos cantar os parabéns dele. Hoje tem café da manhã especial, tem bolo e tem presente. Pode ser? É. Vamos que vamos? Sim! Gente, estamos aqui aguardando a mamãe que está ali preparando o café da manhã. É ou não é? Vocês querem merendar primeiro ou abrir presente primeiro? Merendar primeiro. Quem quer merendar primeiro, levanta a mão. Eu. Quem quer abrir o presente primeiro, levanta a mão. Eu. Uai. Tem que escolher ou um ou outro. Quem quer merenda? Eu. Quem eu. Quer o presente? Eu. Eita, vamos merendar primeiro pra gente ficar com bastante energia. Não é isso? É. Pronto, ótimo. O papai tá trabalhando. Aonde? Alguém sabe? Não. Trabalho. No trabalho. Ele demora? Demora até agora, ele tá viajando ainda. É, tá certo. E quando o papai chega, é legal? É. O que que ele traz? Ele traz dinheiro, compra comida. Aí quando ele chega, nós logo dá um abraço nele. Oh. Nós tá com saudade dele. É? Quem gosta do papai? Eu. Todo mundo. Quem gosta de abraçar o papai? Eu. Todo mundo. E o papai abraça vocês? Sim. Ah, legal. Bom demais. Como é que é? Quando ele vai embora, a gente toma a benção dele. É? Todo mundo? Elisa tem 2 camas. Vamos aproveitar então e mandar um recado pro papai? Quem quer mandar um recado pro papai? Que ele tá assistindo.
O que que vocês querem dizer pro pai de vocês? O que que tu quer dizer pro teu pai? Dá um abraço. Dá um abraço. E você? Pai. Também. E você? Também. Também. Alguém quer mandar uma mensagem especial? Um abraço. Um abraço. E tu, Mikael, que mensagem tu manda pro teu pai? Agora dá um abraço nele e um beijo. Aê! Aê, bom demais! Olha o Paulo chegando com a mamãe! Oh, de quem é o aniversário? Moisés. Isso, Moisés, parabéns! Vamos cantar também os parabéns! Olha a frutinha chegando também! Olha aí que legal, bom demais! Banana! Nanana! Quem gosta de banana? Eu! Sério? É, verduras e frutas são saudáveis demais. O Murilo tá comportado? O Murilo tá comportado ou não? Tá? Tá. Tá ou não tá? Tá. Tá, né, Murilo? Murilo sempre comportado. Eu vi um vídeo, ontem eu tava assistindo um vídeo que tu ajudou o menino daqui de baixo aqui. Foi? Ah, que legal. Opa, tá chegando aí. Oh, meu Deus. Calma, calma, calma. Ó. Tã. Mirela, muito cuidado, Mirela. Tã, pra ficar forte, viu? Tá chegando o outro ainda, tá chegando o resto, hein? Olha, gente, o bigodinho da Mirela. A Mirela tem um bigodinho agora. Rosa. Oi? Bigode rosa. Bigode rosa. Pronto. Tudo. Tem que esperar, gente, agora. E a Claudete falou que só tem 4 copos, porque os meninos quebram tudo, né? É, eles quebram tudo. Oh, meu Deus do céu. Tem que esperar os outros bebês aí, sério. Mas vamos aguardar, né, não? Os mais velhos aguardam. E aí, Claudete, como é que a senhorita tá? Bom dia, bem. Especial. Bom dia. Tudo bem? Tu tá trabalhando ainda? Não. Atualmente não, né? Não. Pai. Pronto. Só em casa mesmo com as crianças agora. Perfeito. Mas o Joe Max foi trabalhar, né? Foi. Viajou um ponte. Aí pra vir só daqui uns 3 meses agora. Meu Deus. Foi trabalhar pra onde agora? Lá pra Manaus. Manaus. Meu Deus do céu. É, aí você precisa dedicar totalmente aqui, né? É, agora vou ficar sem. Porque os meninos tá praticamente... O Murilo já tá estudando. Já. Tudinho. Só a Mirella que ainda não tá estudando. Aí dá um trabalho, né? Levar é, todo tem mundo. Tem que deixar e buscar. E tem que cuidar de casa. Tá certo, então. Esse Murilo é uma gracinha. Eita, Deus do céu. Pessoal, essa história que você está acompanhando aqui, a família do Mikael, foi um dos primeiros casos que nós trabalhamos aqui no canal. Bem lá no comecinho. O Mikael é esse cara aqui, ó. Aí a gente chamou de família do Mikael. Isso aqui é a mamãe dele, a Claudete, e esse aqui são os irmãozinhos. Essa galera tá crescendo muito rápido. Quando a gente gravava aqui, Claudete, a Mirella era de colo, não era? Era. A Mirella era de colo, pessoal. O Murilo não falava nada e hoje em dia tá falando tudo. Eita, coisa boa. Ó, gente, também tem pão de queijo. Vocês querem pão de queijo também? Sim. Sim? Um dia também levamos pão de queijo pra ir pra escola. Foi? A mamãe levou 10 reais. Alguém sabe onde tem que jogar isso? No lixo. Pronto, no lixo, hein? Vou botar aqui, pode lá, vou lavar, Moisés. Aí. Pode comer, Ítalo, pode ficar à vontade. Ó, pãozinho de queijo aí. Esse pão de queijo aí é top, hein? Assim, pra não sujar a mão, né? Isso, olha aí. E a Mirella não bebeu o negócio dela ainda, minha gente? Oi, que mordida linda. Bom demais. Vamos abrir os presentes, sim ou não? Sim! Olha, parece que depois do café da manhã, parece que todo mundo ficou mais forte, sim ou não? Sim! É, olha que legal, bom demais! Começamos então a abertura de presente. A mamãe tá aqui para auxiliar. Oi, mamãe! Oi! Os meninos estão aqui.
E a gente dá abertura inicial a esse presente especial que foi mandado pela Nathalie e pela Nicole. Quem mandou? Nathalie. E quem mais? Nicole. Nathalie e Nicole. A gente vai mandar uma salva de palmas pra elas bem forte. E um beijo. E um beijo. Isso, olha o tanto de beijo, que legal. E um abraço bem forte. Obrigado, Nathalie e Nicole. Vocês estão sempre com a gente. Elas mandaram esse presente especial pra mãe. Esse presente é especial pra mãe e irmãs do Mikael. Quem é a mãe do Mikael? Aqui. Quem são as irmãs do Mikael? Oti! Prontinho. Claudete, por gentileza, faz a abertura desse presente aí. Fica ali do ladinho da Micaela, Claudete. Vamos abrir aqui esse presente agora. É da mamãe, da Mirella e da Micaela. Uau! Essa é a dela. O que mais? Da Mirella. Tem nome? Tem, né? Para as meninas. Pronto, para as meninas. Coloca logo na cabeça da Mirella e da Micaela que o povo quer ver como elas vão ficar lindas demais. Isso. Olha aqui, Micaela, pra mim. Nossa, que princesa mais linda. Eu amei. Você gostou? Eu gostei muito. Parabéns. Ô, gente, que lindinha. Parece aquelas princesinhas. É ou não é? Obrigado. Esse aqui é o da Claudete. Cadê a Claudete? Coloca também, Claudete. Vamos colocar pra testar. Pronto. Agora sim, mãe e filhas andando na rua desse jeito aí, hein? Vai chamar atenção, hein? Bom demais. Obrigado, Nathalie e Nicole. Recebam as nossas palmas especiais. Palmas. Pessoal, agora a gente vai abrir essa outra caixa, que é um presente especial da tia... Luísa! Isso! E também merece as nossas palmas. Ela já mandou muito presente para a família de vocês. Como é que é? Ela trouxe mais de 1000 de caixas. É verdade, ela já mandou mais de 1000 caixas para a família de vocês. O que, que a gente vai dizer para ela? Obrigado. Um abraço bem forte. Se abençoe. Isso. Podemos abrir então a nossa caixa, por gentileza? Ajuda, mamãe. Obrigado a tia Luísa, lá de Tatuí, São Paulo. Vamos abrindo, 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 abrindo. Um sapo ou um pato? Um pato. Qual o barulhinho que o pato faz? Quá, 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 quá. E o sapo? E o gato? E o cachorro? E o galo? E a galinha? Bom demais. E qual o barulho que o Murilo faz quando tá dormindo? Eita. Olha, a nossa caixa aqui tá super difícil pra abrir. Mas tá saindo, hein? Tá saindo. Muita calma nessa hora. Muita expectativa. Primeiro a mamãe vai tirar as coisas, tá bom? E vai mostrando pra vocês. Cheiro de quê? Tá com cheiro de sabão. Cheiro de sabão? É. Tá com cheiro de sabão. Quem acha que é sabão, levanta a mão. Eu. Opa. Gente. Tem que cortar aqui. O quê? Tu não tá vendo nada. Oh, meu Deus. Libera a passagem pro homem, meu Deus. Organiza. Os mais pequenininhos vem mais pra perto. Vai ficar no meu colo agora. Vem pro colo do tio. Eita, meu Deus do céu. Quantos minutos eu vou aguentar? Palmas pro Ítalo! Quem mais? Senta aqui, paizinho, ó. Tá liberado. Mikael! Murilo! Murilo! Eu vou logo aqui ver, né? Moisés, feliz aniversário! Micaele! Mirella, olha, Mirella, tem um presente, que lindo! Parabéns, parabéns!
Ah, tá certo, ó. Escova de dente pra família toda. Parabéns. Deixa eu ver então, o que que é? Quero ver o presente de todo mundo, hein? Não acredito, Mikael, que tu ganhou tudo isso, cara. Meu Deus, tá colado. Olha que... Eu vou abrir a minha. Gente, olha que lindo. Sabe o que é que vai acontecer? Todo mundo vai ter que vestir roupa nova e desfile! Olha que linda essa daqui, cara. Oi, gente, aqui tem roupa pro ano todo já. Já tá colando. Olha, Mikael, do jeito que tu gosta, manga longa, pra ir pra escola no frio, tá certo? Cadê? Que lindo, cara, olha isso. Deixa eu ver. Pera aí que eu vou olhar o de todo mundo. Olha, essa daqui é linda. Ó, você vai fazer o seguinte, você vai escolher uma calça e uma camisa, ou uma bermuda e uma camisa, e vai desfilar pra gente já já. Deixa eu ver esse Jitito. Olha aí da quadrilha, da festa junina. Na minha quadrilha só tem gente que brilha, só tem gente que brilha na minha quadrilha. Simbora, moçada, embora, moçada. Pronto, parabéns. A mamãe vai separar, então? As meninas ganharam? Ganharam, né? Olha, cara, que lindo. Tu vai escolher a mais linda pra poder desfilar, tá bom? Deixa eu abrir pra minha filha, deixa. Vem cá, Mikaele, vem, deixa eu te abrir pra minha filha. Nossa, só roupa de qualidade. Roupa linda demais. Agora vê a câmera. Oh, gente, olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. A roupa da Mikaele é linda demais. Olha isso. Manga longa. Olha aí, mostra pro pessoal ali, ó. Tá vendo? Olha aí a bermuda. Ó, veio até calça pra minha filha também, ó. Tá vendo? Olha que lindo. Ele tá andando de quê? Tá andando de skate. Deixa eu ver as roupas do Ítalo, porque o Ítalo também ganhou muita roupa linda. Meus parabéns. Eu ganhei uma camisa do Batman. Abre aqui o Ítalo. Eu ganhei uma calça. Mostra aqui pro pessoal. Que chique, cara. Que chique. Olha, aqui também veio uma roupinha de quadrilha. Que legal. Eu tenho duas calças. Você tem duas calças? Que linda. Se tiver frio lá na escola, agora que tem acionado lá, eu acho que eu vou de casaca assim, ó. Mas aqui, ó. É bom ir de casaca. Tem aula, né? Tem. Então eu vou ficar. Tá liberado pra ir pra escola de cajaco. Bora lá então, essa mamãe. Todo mundo vai lá pra dentro do quarto. A mamãe vai botar uma muda de roupa nova em todo mundo. Tá bom, mamãe? Perfeito? Pronto, vamos lá, vamos lá. Já pegou até uma zeste. Daqui a pouco a gente volta, pessoal. Atenção, senhoras e senhores. Vai começar o nosso desfile. São Paulo. São Paulo não. Pará Fashion Week. Vem pra cá, Mikaele! Mikaele! Gente, cadê a Mikaele mesmo? Que linda! Dá beijo, pessoal! Isso, Mikaele tá vestindo um look elegantíssimo. Senta ali no sofá que nós temos a apresentação do próximo. O próximo a desfilar, senhoras e senhores, é simplesmente ela, poderosíssima! Vem pra cá, Mirella! Nossa, Mirella, tu veio tão rápido. Gente, olha isso. Que o que é isso aqui? Pote. Um pote? É um pot? É isso? Aperta. Isso, muito bom. Manda beijo. Aqui, ó. Pronto, senta lá no sofá. Obrigado pela sua rápida participação. O próximo a desfilar, senhoras e senhores, é nada mais, nada menos que ele, Moisés. Vem Moisés, que cara estiloso, eu super amei, muito bom, um look maravilhoso, parabéns, sente-se no sofá, o próximo a desfilar, senhoras e senhores, é ele, vem pra cá nosso amigo Ítalo. Uau, olha, ele tá dançando quadrilha, que legal, eu super amei também, um estilo maravilhoso. Próximo é o nosso querido Mikael. Vem pra cá, Mikael. Vem. A ele, vem todo de Batman. Poderosíssimo. Meus parabéns. Agora, o nosso... Murilo. Amigo. Como é o nome? Murilo. A torcida tá chamando ele. Murilo.
Mas olha só, gente. Olha a elegância do cara. Muito bom. Pra mandar um beijo. Quem gostou dos presentes diz eu. Quem quer mais presente diz eu. Vamos mandar um beijo especial pra Nathalie e pra Nicole. Um, dois, três e... Vamos mandar um beijo especial pra tia Luísa. Uma salva de palmas pra esse povo maravilhoso. E vamos dar o nosso tchauzinho no 3. 1, 2, 3 e... Tchau!